a câmera. Assim. Cabeça levantada. Isto. Outra. Isto. Assim. Ótimo. Pensando. Pensando. Pensando em mim, Paula. Não, isso é demais para anúncio. Olhar no mexido. Assim. Tira mais. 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 Olhar no mexido. Assim. Outra. Outra. Leve. Isto. Gaiato. Trejeira. Assim. Isto. Mais. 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 Já. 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 Isto. Assim. Essa expressão. Outra. Paula. Quer fugir comigo? Você, meu amor, quantas vezes eu já disse que odeio que me interrompam quando estou trabalhando. Você o quê? Mas, francamente, Roberto, eu em pleno processo de criação e você me vem com essa bobagem de que está fugindo de casa. Escuta, você não está falando sério, está? Com quê? Paula. É, Paula. Quer despedir-se dela? Não, isso não, Roberto. Logo com a minha melhor amiga, mas que falta de imaginação, que falta de bom gosto. Justo com aquele esqueleto ambulante. Você mesmo vive dizendo que Paula é uma tábua que só serve para fotografia, que... Não, você tá brincando, né? Roberto? Nada mal. Yeah!
Oba, Inês! Eu estava esperando você. Mas que cara é essa? Mas como? Então você ainda não sabe da tragédia que nos aconteceu? Você não quer nadar um pouco? Francamente, Ronaldo, não entendo você. Meu marido foge com a tua mulher e você mergulha na piscina e pergunta se eu quero nadar. Ora, Inês, seja otimista. Nós já tivemos a tragédia. Agora nós vamos entrar na farsa. Para não ficar numa coisa nem outra, nós vamos ter que forçar uma comédia. É. Quer um uísque? Duplo. Bravo. Começamos bem. É. Comédia. Não, não. Hoje puro, faz favor. Mas escuta, que papel vamos representar nós dois nessa comédia, hein? Sabe que eu te acho uma mulher inteligente? É. Meu marido nunca achou isso. Mas ele é muito burro. É. É burro, mas fugiu com a tua mulher, não é? Ela também é muito burra. Do contrário, não teria fugido com seu marido. É. Eles é que são os burros e nós é que levamos os coices, certo? Certo. Foi muito forte o coice que você levou, Inês. Foi. E o seu? Também foi. Você esperava o seu, Ronaldo? Não. E você? Também não. Mas então quer dizer que os burros... Somos nós. Tintim. Bebe, bebe. Bebe mais. Que o álcool desinfeta e não deixa infeccionar. Mas arde. O que arde, cura. Frase antiga, mais boa, viu? Mas escuta, Ronaldo, com que cara nós vamos ficar? Justamente nessas ocasiões, sinto pena das mulheres não fumarem cachimbo. É, nós fumamos cigarro. Mas não é a mesma coisa. Não compõe tanto a fisionomia numa situação dessas como o cachimbo. Um homem que fuma cachimbo é um homem que está acima dos acontecimentos. Veja, Inês, vem até o espelho. Compare a inquietação que lhe dá esse cigarro com a serenidade que me empresta esse cachimbo. Olha aí, até parece que fui eu que fugi com você. Ronaldo, me empresta um cachimbo? Inês, Inês, Inês. O fumo é uma coisa deliciosa e consoladora. Mas é preciso saber utilizá-lo. O cigarro, por exemplo, é para ser fumado antes da conquista. As esperas, as inquietações, as dúvidas. Já o charuto, não. O charuto é para ser fumado depois da posse. Todo homem, depois de possuir uma mulher, tem vontade de acender um charuto. É.
Seu marido deve ter fumado um charuto hoje. Ele já andava fumando, Ronaldo. Agora veja o cachimbo. O fumo está queimando aqui, mas só chega à nossa boca depois de percorrer esse longo trajeto. É isso que nos dá calma, serenidade. Porque é uma fumaça depurada, vivida. Você acha que eu posso me tornar uma mulher vivida? Você? É. Não sei não, mas você está começando bem. Artista. E agora a fuga do marido com a melhor amiga. É. Isso já é um bom princípio de vivência. Veja a sua experiência, Ronaldo. Como seus amortecedores funcionam bem. Inês, você acaba de descobrir o grande segredo da vida tranquila. Quem descobre os amortecedores, descobre o grande segredo. O uísque é amortecedor. O cachimbo é amortecedor. As outras mulheres são amortecedores. E os outros homens, Ronaldo? Também. A gente já fumou cachimbo e já bebeu uísque. Ronaldo, a gente já fumou cachimbo e já bebeu uísque. Espera aí, Inês. Isso não pode ser forçado. Tem que vir assim, naturalmente. Naturalmente? Acho que é. Naturalmente. Ah, meu Deus, mas o que, que eu faço? Eu tô sofrendo. Você pensa que é fácil, é? Você tá sentindo o quê? Bom, eu... Revolta? Não. Indignação? Não, eu... Desejo de vingança? Também não. Mas então o quê? Eu sinto falta dele. É. Isso. E eu sinto falta dela. Pois é. Sinto falta daquela cretina entrando por aqui afobada. Reclamando contra o atraso do jantar, jogando as coisas no chão, dizendo que fotografou o dia inteiro. Ah, e dizer que fui eu que lhe dei esse perfume que ainda paira no ar. Seus cabelos são tão macios. Sabe que eu gosto muito dessa sua orelha maior que a outra? É. Gosta mesmo? Aham. Só da orelha? Não, Roberto. Não, Roberto, mas por quê? Por que sempre pronunciar a palavra não? Para dar mais graça. Não foi melhor assim? Ter dito tantas vezes não a você. Você continua pronunciando essa palavra não. São os últimos. Oh, Paula, quando é que você vai pronunciar a palavra não, definitivo, pela última vez? Não. Não o quê? Não. Acho que você está nos três estágios. Igual um foguete, que depois de ter saído da gravidade da Terra, precisa de novos impulsos para penetrar nas camadas do desconhecido. Isso é filosofia espacial, meu querido. E a nossa situação é bem terrena. Não, não é de filosofia que nós estamos precisando. Ronaldo, você acha que eu posso me tornar uma mulher fatal? Para mim, no fundo de todas as mulheres fatais, há sempre uma menina ingênua, enganada por um cretino. Sabe de uma coisa? Que?
Eu acho que eu vou me dar muito bem nessa nova posição em que meu marido me colocou. Ronaldo, se eu me tornar uma mulher fatal, não será mais só ele o responsável. Serão dois. Qual é o outro? Você. Inês, você tá louca? Ah, Ronaldo, você vai me obrigar a procurar outros homens. Quando você podia ser tão... tão útil, você está tão... à mão. Inês, não me toque. Não me toque. Eu começo a acreditar que foi você que facilitou a fuga do seu marido só para se ver livre dele e justificar a gulodice que você tem em matéria de homens. É, e você? Por acaso também não é um guloso em matéria de mulheres? Ei, Inês, olha que eu perco a cabeça. Sou capaz de te agarrar, de te agarrar, de te apertar muito. Olha que... Ridículo. Deus, ridículo. Que humilhação. Não! Ora, mas Inês, o que é isso? O que é isso? Você ainda pergunta? No mesmo dia, duas humilhações desse tipo? Abandonada pelo marido e recusada pelo amante? Quê? Em estado potencial. Mas Inês, você tem que compreender essa coisa logo hoje. Ah, que nada, eu sou mesmo uma errada. Não, Inês, logo levanta, dois vai, no mesmo vamos, dia. Vem, não, deixa, eu quero vamos. Ficar aqui. Não. Que é isso? São as malas de Dona Paula. As malas de Dona Paula. Ai! E para onde é que vão as malas, Dona Paula? Não sei, não, senhor. O mordomo. Chama o mordomo. O mordomo sempre sabe. Pronto, meu senhor. Para onde é que vai isso? Não sei, não, senhor. O chofer. Chama o chofer. Você está vendo? Saímos da tragédia, estamos entrando na comédia. O chofer sabe onde eles estão. Muito bem, Euclides. Para onde é que vão as malas de Dona Paula? A senhora telefonou pedindo para levar as malas esta noite para Ilhabela. Ilhabela? Isso mesmo, hotel Ilhabela. Obrigado, Euclides. Pode ir. Pode ir. Deixa essas malas aí! Deixa essas malas aí! Você viu, né? Agora já sei. Agora já sei o que eu tô sentindo. O que é que você tá sentindo? Vingança. Quero me vingar dos dois. Fazer aqueles dois sofrerem. Eu também. Mas como? Dando uma chifrada neles na primeira ocasião? Não, eu tô falando sério. Nós precisamos encontrar um plano. Um plano. Porra, para com esse cachimbo que eu não aguento mais esse cheiro. Acho que é isso que tá me deixando tonta. Não, larga esse copo de uísque que eu não aguento mais esse barulhinho. Mas então o que eu vou fazer? Oh, você não serve pra nada mesmo, hein? Agora que eu entendo por que a Paula se mandou. Você só sabe beber uísque, fumar cachimbo. Para de falar bobagem, senão eu te agarro assim, você é te tipo aperto assim. Você não sabe tomar uma atitude. Engraçado. Senti nada do que eu imaginei que eu ia sentir se você fizesse isso. Eu também. Não senti nada que você poderia imaginar que eu pudesse ter sentido. Se a gente não sente, a gente pode... Pode fingir? A gente pode representar! É, isso mesmo! Isso. Pela primeira vez em minha vida, me sinto uma mulher verdadeiramente feliz. Você não acha que fomos feitos realmente um para o outro? Acho. Temos as mesmas ideias, mesmo gosto. Fazemos o mesmo trabalho. Eu acho que fizemos bem, fugindo daqueles dois. Ah, por que falar neles agora? Paula, por que não fizemos isto antes?
Que há, moleque? Pode beijar, eu espero. Espera o quê? Espero para dar o recado. Que recado? Estão chamando o senhor ao telefone lá no hotel. Não vá, Roberto. Ninguém sabe que estamos aqui. É melhor ir. Roberto. Já! Já partida! Já não vai! Calma, Inês! Num minuto, retomo tudo! Até! E agora? Primeira vez que vejo motor de perto. Bonito, não? Mas não manjo nada. Ronaldo! Será que você não está se molhando muito? Ah. E agora? Bom, agora está empurrando. Então vem. Vai. Ai, que chuva. Vamos. Ai, vamos, Ronaldo. Vamos, vamos, vamos. Ah, meu Deus, eu vou me molhar toda. Vai. Não vai. Meu Deus. Tem que esperar alguém passar. É. Se o Roberto estivesse aqui, já tinha resolvido isso há muito tempo. Sim. Sim. Isso é revoltante. Por favor, localize os dois e me telefone. Isto é uma indignidade. Roberto, o que aconteceu? Seu marido fugiu com minha mulher, está bom? Como soube disso? Quando a sua empregada ia mandar as suas malas pelo chofer, descobriu que o chofer havia partido com as malas de seu marido. Aí telefonou para minha empregada e descobriu que a minha mulher havia fugido com ele. Ela fez a mais ingênua de todas as asneiras. Consolou-se com Ronaldo, coitadinho. Por isso ela não ligou meu telefonema quando eu avisei que ia fugir com você. Mas o pior não é isso. O pior é que eles fugiram antes do que nós. Meu Deus, que vexame. Papel ridículo meu, hein? Diante dos amigos, perante a sociedade. Roberto ia fugir com a mulher do Ronaldo, mas o Ronaldo fugiu antes com a mulher do Roberto. Posso ver aquela cambada toda lá. Que sarro. E quando aparecer na revista vai ser aquela gozação, hein? Conta direitinho, Robertinho. Então quem foi que fugiu primeiro? Foi você ou foi o Ronaldo? E o Ronaldo vê seu olho mecânico, hein? Eu não vou ter mais coragem de ir a lugar algum. A menos que dê uma surra, hein, Ronaldo? Alto lá. Essa quem vai dar sou eu. Aquele adúltero. Eu dou. Eu. Não dá. Covarde. Tá com medo dele, é? Eu? Pensa que me podia humilhar, me abandonando, como se abandona um cachorro. Pior que cachorro, porque nem cachorro a gente abandona assim. Duas almas irmãs, dizia minha mulher. Duas almas irmãs, ele vai ver. Eu não vou ficar quieta, não. Isso é que não. Eu saio daqui, vou ver onde eles estão e faço um escândalo. Assim faço. Você sabe que eu sou mulher pra isso e pra muito mais. Está positivamente vivendo os seus últimos instantes. Pois é. Não há mais pudor. Isso mesmo. Não há mais dignidade, não há mais nada. Só mesmo a bomba atômica para arrasar com tudo e começar tudo de novo. Que foi isso? Ainda não foi desta vez. Meu melhor amigo, hein? Jantando em minha casa e paquerando minha mulher. E eu? A dar ouvidos àquele sonso, aquele hipócrita. Todas as noites, com aquelas declarações de amor, aquele requinte nas carícias, aqueles beijos de fogo. Espera um pouco, espera um pouco. Você não disse que o Ronaldo era frio e até um pouco indiferente. É, me competia de ser outra coisa. Pergunta à tua mulher a verdade. Ah.
Não falemos naquela hipócrita. Não. Não, Roberto, não. Assim. Me larga. O que houve? Nada. O que foi, meu amor? Nada, nada. Onde vai? Eu, espera. Volta. Oh, meu Deus. Roberto! Que houve? Perdi as pílulas. Que pílulas? Ora, meu caro, vou ter que te dar agora aulas de genética. Pílulas cor-de-rosa, é claro. Pra que ela deve estar por aí? Ah. Mesa era de uma arrumação a toda prova. Ah, é? Vai atrás dela, então. E acho bom ir já esta noite. Porque sem as pílulas você não pode ficar aqui. Como? Claro, como eu vou te deixar aqui comigo sem as pílulas? Mas nós fugimos juntos, não fugimos? São situações completamente diferentes. Uma coisa é fugir, a outra é... Me ajuda a procurar. É. Tem certeza que trouxe? Claro. Espera aí. A sua bolsa caiu aqui, não? Ah, procura aí, é procura isso. Aqui. É, então. É isso. Vai, Roberto, vai. Amanhã... procuraremos uma farmácia. Tem farmácia nessa ilha, não tem? Então, vai. Amanhã? É, amanhã. Vai. Quer dizer que sem pílula? Não, sinto muito. É um progresso, né? Ah, é. Progresso. Desculpa, meu amor. Até amanhã. Amanhã? É amanhã. Tchau. Achou? Moço, como é? Descobriu o defeito? Deixa eu tomar o que dessa. O quê? Ah, olha, moço, eu só queria saber quanto tempo vai demorar. Moço, escuta. Olha, moço, só queria saber quanto tempo vai demorar. Bugou com mulher disso. Mas faz alguma coisa, homem. Você já imaginou essa hora, os dois lá? E nós vamos passar a noite toda aqui? Mas como você fala, hein? É, e você? Só toca pro macaxinho. Ô, filho do sol nascente, como é? Pra hoje ou pra amanhã? Eu mandei que faz. Sei. O que que ele disse? Sogro no sumaço. Ah, Ronaldo, francamente, eu não entendo você. Se o Roberto estivesse aqui, já tinha resolvido isso há muito tempo. Roberto entendia de máquinas. Roberto sabia... Seu marido só sabe tirar fotografia. Enquanto eu faço dinheiro, ó, dinheiro. Seu marido? Meu marido, é? E a bobalhona da tua mulher? E tem ela? Só sabe posar pra fotografia. É, abriu a boca, ó, não sai nada. Você queria ter a cara dela, posar que nem ela. Como é que é? Olha a calma desse cara. Mas é incrível, eu nunca vi nada igual. Nunca vi nada igual. Cadê meu coração? Matou ele! Vem cá. Vem! Pera aí. Então, o que é que há, o samurai? E deixa aí, querido, gasto de enganar ainda isso. Pode pegar essas duas aí, aí no banco de trás. Só essas duas? É, são só essas duas, Deus. Pode vir. É isso, depressa. É, vamos, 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 vamos. Alô, recepção? Em que quarto está hospedado o casal que chegou agora? Ao lado? Paula! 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 Acorda! Paula!
Oh, francamente, Roberto, isso são modos de me acordar? Ronaldo era incapaz. Ronaldo era incapaz. Se quiser é só chamá-los. Os hipócritas estão bem aí ao nosso lado. O quê? Ao nosso lado? E você deixou? Vai ver aqui. Vai ver aqui. E espera. Ai, Ronaldo. Segura. Oi. Champanhe. E nem isso você se lembrou de trazer, hein? Vamos, senão não chegaremos a tempo de evitar. Ai, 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 não. Ao nosso lado. Hein? Espera. Mas fala. Espera. Você está ouvindo alguma coisa? Até aqui seu plano está dando certo. Vamos ver agora se eu desempenho meu papel. Ah, se você puser tudo a perder, eu te mato. Tintim. Abram. São eles. Onde você está? Bebe mais um pouco. Inês, você está mexendo a cara desde ontem. Isso não é bom. Mas um pouco de bebida tem que fazer. Tá. Dá mais realismo à cena. Estela, não bebe tudo. Deixa um pouco para mim. Não, permaneça. As camas. Ah, é? Abram essa porta. Desaforo. Abram essa porta. A outra também. Não, uma só. Uma só. Empurra. Isso faz assim, um fofinho. Pronto. Ronaldo! Pronto, agora eu vou. Abre a porta imediatamente, senão acaba roubando. Não demorem, abre logo! Como? Os senhores aqui? Não compreendem o mau gosto dessa atitude? Mau gosto? Cale-se! Os senhores são de uma deselegância absoluta. Essa insistência em vir os perturbar é positivamente ridícula e inoperante. Eu sempre pensei que o senhor fosse uma pessoa evoluída. Evolução? Mas, Ronaldo... Cale-se a senhora também! Não é possível! Dando-se ao desfrute de sair de casa para seguir o marido que abandonou... A companhia do marido abandonado. Ridículo! A senhora, que era tão snob, que vivia criticando o ridículo dos outros... Não percebe o ridículo dos dois aqui, neste quarto! Empatando! Obstruindo! Que triste figura estão fazendo! Mire-se no espelho! A senhora, de camisola! Batendo nas portas, correndo pelos corredores! E pra quê? Quiseram surpreender o flagrante? Pois aqui o tem! Cínicos! Nunca pude imaginar que dentro de minha mulher houvesse tanta perversidade. Abandonar sem a menor justificativa a um marido que sempre lhe deu todas as provas para fugir com um homem que, afinal de contas... Alto lá! O senhor não pretende se comparar comigo. Creia que lhe fiz um favor desembaraçando de sua própria esposa, porque, permita que o diga, o senhor nunca soube olhá-la como devia. Inês é um belo talento inaproveitado em sua companhia. O senhor só se preocupava com modas, fotografias, automóveis. Algum dia olhou para os admiráveis quadros dessa adorável mulher? Não é possível. Não. Não foi com você que eu estive casada. Você, que vivia me falando no sentido filosófico do casamento. Uma união indissolúvel. Bom, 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 meus amigos. A conversa está muito boa, o papo está muito animado, mas pretendo ir para a cama novamente. Isso mesmo. Boa noite. Boa noite. Ou melhor, bom dia. Mas como? Vão ficar aí espiando? É isso mesmo. Sai! Sai! É brutal o quadro que defronto. Minha mulher e meu melhor amigo. E eu e a mulher do meu melhor amigo assistindo a tudo. Paralisados diante de tão deprimente espetáculo. Deprimente para os senhores. Aliás, os senhores não foram convidados. Estão aqui como penetras. Isso mesmo. Francamente, Ronaldo, onde está a sua moral? Vamos ter uma conversa nossa. O quê? Sai! Sai já dessa cama. Como teve coragem de se entregar a este homem? Não, ainda não me entreguei. Estou esperando vocês saírem. E na noite passada? Houve um pequeno problema. Falta de gasolina. Ah, é? Então fora. Fora. Ronaldo, espera. O que é isso? Quem é isso? Meu marido. É o seu, viu? Você
conversa com ela, viu? Doutora, tô ligando, quer falar? Vamos pro quarto. Eu quero dormir, eu quero dormir. Chora, tem um quarto, quero dormir, a sorte de passar uma noite em claro. Quem você tá rindo? O patife do Ronaldo vai entrar bem. Por quê? Não vai dar pé pra eles. Como assim? Ela perdeu a pílula. Não. Paula. Hã? Jura que entre você e o Roberto não houve nada? Juro. Apenas fotografia. E aqui? A noite toda vocês passaram tirando fotografia. Bem, ele tentou, mas não deu certo. Não? Não. Eu perdi as pílulas. Ah, então foi só por causa disso que você... Não, claro que não. Paula, Paula, meu amor. Quer dizer que nós... Ou você quer arriscar? De jeito nenhum. Ah, Paula, essa não. Logo hoje, que eu tô tão apaixonado... Ora, Ronaldo. meu amor... Boa noite. Boa. A dona Cremilda onde está? Está no quarto se arrumando. Se arrumando? Sim, senhor. Ando para aí aonde? Oi. Que luta, mas consegui chegar. Foi um custo achar um táxi. Pois é. Pois é, digo eu, se você não tivesse dado aquela batida, o carro está na oficina há mais de 20 dias. Foi um custo para mim lançar um táxi. Mas espera aí, Oscar, quem bateu foi você. Mas claro que foi eu. Estamos subindo a Augusta, você de repente disse, olha aí que é aquela vitrinha que é bonitinho. Folha, bimba. Foi tudo. Ah, conversa, Oscar. Você sempre foi barbeiro mesmo. E sabe quanto vai custar essa barbeiragem, como você diz? 4.700 contos. Ora, Oscar, mas isso pra você não é nada. Você que pensa, mas como não é nada? Você tá pensando o quê? Ah, meu bem, deixa isso pra lá. Logo hoje você vem mais cedo pra casa. O que que tem? Olha ali. O quê? Ali. Você desmontou a abajur? Abajur? Um pouco mais caro que a trombada. E é pra fazer o quê aí? Pra sair, ué. Sair? Mas logo hoje que eu cheguei mais cedo? Justamente porque você chegou mais cedo hoje. Há mais de 3 meses que não se vai a lugar nenhum. Mas que me deu trabalho, sabe como é a fábrica, conjuntura econômica, folha de pagamento, é... Mas você chega todas as noites, às 3 horas da manhã. É o trabalho. Você não cuida mais da sua saúde, olha que você tá pálido, como você tá batido. Também assim você se acaba, Oscar. Bom, tá bom, vai. Enquanto eu vou tomar banho, você pega aí um jornal e escolhe um cinema, uma pizzaria. O quê? O quê? Ora, Oscar, então você acha que eu mandei fazer um vestido maravilhoso pra enfrentar uma pizzaria ou então pra ir a um cinema? Esta noite, nós vamos jantar no Trastevere e depois nós vamos a uma boate. Uma boate? Mas você sabe que eu detesto fumaça, que não aguento o uísque, não suporto esta música barulhenta e todas estas mocinhas aí de mini saia, hein? Mas não interessa, não é essa boate que eu quero ir. Eu quero ir a uma boate de strip
striptease. Striptease? Mas você está pensando o quê? Striptease quem faz é mulher. Ah, não tem de homem? Mas claro que não. E misto? Mas que misto? Mas está pensando o quê? Que é sanduíche, é churrascaria? Tá bom, então vamos ver de mulher mesmo. Mas logo hoje. Ah, Oscar. Todas as minhas amigas já viram. Sim, sim. A Regina, a Lilian, a Dulce. Mas você é ingênua mesmo. Eu não vê que só os maridos querem ver striptease. Ah. É. Tá bom, vai, vai. Vamos. Vai lá e apronta o meu terno azul marinho. Pomba sem fel. Muito bom, não é? Divino. Sabe que dia é hoje, Oscar? Não, e hoje não sei. Só me lembro do dia da manhã. Da folha de pagamento na cabeça que é mais pesada que a lista telefônica. Dia 12 de outubro, Oscar. Oh, é o dia da criança. Mas que dia da criança? 12 de outubro. Tem razão. O descobrimento da América. Mas será possível que, além do cabelo, você perdeu também a memória? 12 de outubro, Oscar. O que é que tem? Aniversário do nosso casamento. Casamento? Tá, e logo hoje, depois de um jantar tão gostoso, você quer assistir um striptease. Ah, meu bem, quero sim. Tem mais. Por favor, me traga uma outra garrafa. Mas... de blanc de blanc. Levantada, isto, outra, isto, assim. Ótimo. Pensando, pensando, pensando em mim, Paula. Não, isso é demais para anúncio. Olhar não gira. Sim, gira mais, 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 mais. Olhar não gira. Assim, outra, outra. Leve, isto, gaiato, brejeira, assim. Isto, mais, mais, mais. Já, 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 isto. Essa expressão, outra. Paula, quer fugir comigo? Que? Pra onde? Paula, meu amor.
vamos embora, vai. Ah, mas e striptease? Que striptease? Striptease? Eu não aguento ficar aqui com esta poeira, esta fumaça, esta coisa. Eu não aguento isso, é. Sit in the car, eating after one another. Sipping from the same straw, just like our sister and a brother. We got to eating and it was getting pretty late. So I drove this girl back up to her front gate. Turn off the motor and ask her for a kiss. And you know she had the nerve to tell me this. She said it ain't sanitary. That's what she said. It ain't sanitary. Mas, Oscar, você tem certeza que você nunca esteve nessa boate antes? Mas claro que não. Já disse pra você que não é a primeira vez que eu venho aqui. Eu não gosto de boate. Boa noite, doutor Oscar. Mas você tem certeza? Ah, querida, que é isso, é? Tom. Ô, doutor Oscar, toda noite só apanho uma boa, hein? Mas hoje pegou um bagulho que vou lhe contar. Todo dia, até umas 5 da tarde. Ah, meu Deus, tanto assim. Precisa uma telefonada, senão... Já! Quer dizer, então, que você me convida para almoçar? Só para me dizer que seu marido tem uma garçonete. Mas o que é que isso tem de mais? Isto é, de novo? É que eu precisava desabafar com alguém. Se vou falar nisso com mamãe, cai o mundo. Você sabe, Hélio e Zeu... Mas por que é que você me convidou para almoçar nesse restaurante? Preparo psicológico para o que eu tenho pela frente. Eu vim aqui uma vez com Zeu e uns amigos. E fica dentro do meu raio de ação hoje. Dessa, hein? Tá com fome, rapaz? Como é que eu vou avisar Marcinha? Esperava que isso acabasse antes do almoço e agora, pelo visto, nem comida nem Marcinha. Para, tem um troço aqui mal ajustado. Você sabia que ele tinha essa garçonete? Bem, saber, eu não sabia, mas desconfiava. Como desconfiava? Ele te cantou alguma vez? Ora, Gardênia, é claro que não. Mas você sabe, o homem começa a ganhar um pouco mais de dinheiro e logo está com mais uma chavinha no bolso. Só você que é meio boboca e que não percebe essas coisas. Como foi que você descobriu, hein? É uma história comprida. É que menos interessa. Dupliquei a chave sem ele perceber. Descobri o endereço. Como você está vendo, a mamãe aqui não é tão boboca quanto parece. Bem, eu acho que vou sair do regime, Vivinha. Pode servir. Para mim, uma mão, por favor. Ah, qual bolo, Vivinha? Gardênia, eu acho que, na sua situação atual, você deveria era conservar a linha. Thank you.
com quem você foi lá? Sozinha, ora. Qual é a graça? Sou idiota. Eu acho muito engraçado. Você descobre que seu marido atrai e eu é que sou idiota, é? Pra mim, isso tem outro nome. Lá é tão diferente de casa. Tudo tão bom, tão caro, tão chique. Engraçado, o seu marido é meio sem gosto. Bonito, não? Você acha? Uhum. Bem, eu estou começando a compreender, Wiseu. Vamos. Ok, às 5. Poxa vida. Fiquei sem almoço, mas felizmente Marcia está no barco. Olha, você precisa aprender a viver. Precisa, na vida, aprender a correr. Não só na vida, como no amor. Vai! Com certeza foi a outra. Não existe outra, Gardênia. Pode estar certa. Que juízo você faz de meu marido? Olha, Gardênia, eu não quis dizer que seu marido não é homem. Não é isso. Ele deve ter muitas outras mulheres. Do contrário, ele não teria uma garçonière. Mas é que, quando é uma só, eles praticam adultério a domicílio. Sai muito mais em conta. Mas onde você aprendeu essas coisas, Vivinha? Anda, Gardênia, escolhe logo. Essas roupinhas de criança me dão um negócio. Que negócio? Sei lá, gravidez. Levantada, isto, outra, isto, assim. Ótimo. Pensando, pensando, pensando em mim, Paula. Não, isso é demais para anúncio. Olhar no mexido. Assim. Tira mais, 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 mais. Olhar no mexido. Assim. Outra, outra. Leve, isto, gaiato, brejeira, assim. Isto, mais, mais, mais. Já, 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 já. Isto. Essa expressão. Paula, quer fugir comigo? Que? Pra onde? Paula, meu amor. Thank you.
Quem é você? Como é que você entrou aqui? Não me conhece? Não. Mas como é que você entrou aqui? Tá esperando algum amigo meu? Ora, não se acanhe. Eu não sou nem bicho papão. Quer dizer... Eu estava esperando você mesmo, seu safado. Gardênia, você é aqui? Mas isso é uma indecência. Indecência é sua presença aqui. Vamos. Explique-se. Eu vim descansar. Ah, você descansa aqui. E depois chega em casa cansado. Para que esses hobbies todos? Não são meus. Seria mesmo o fim se fossem. Tire isso já. Isso está indecente. Ah, você não me deixa vestir roupas assim. Gosta tanto que faz as outras mulheres usarem. Não faço ninguém usar coisa nenhuma. Já lhe disse que nada do que está aqui dentro é meu. Nem eu lhe pertenço. Muito obrigada, Izeu. Nós podemos ser bons amigos. Já que há muito tempo não sou mais sua mulher. Em casa você sofre cansaço dos testes. Estou vendo quais são os testes. Gardênia, você não banca a cretina. Vá abrir. Não é ninguém. Como não é ninguém? É muito feio deixar uma pessoa esperando na porta. São os filhos da vizinha, brincando. Então vá lá e repreenda os meninos. Você é tão severo quando nossos filhos fazem isso. Gardênia, eu... Onde é que você descobriu esse perfume? Ali. Por quê? Não é para ser usado? Esse teu perfume, esse cabelo caído, esse teu jeito, me deixa louco. Você também, desde a nossa lua de mel, nunca esteve tão elegante, tão sexy. Mas por que não em casa? Isso nunca. Lar é lar. Ah, já sei. Lar é onde você chega atrasado, de mau humor e falando de automóvel. Lar é um lugar absolutamente chato. E essas brigas, as empregadas não param e as contas se multiplicam. Ah, e onde se briga com a sogra? Eu sempre procurei levar uma vida digna dentro de casa. Como não? Em casa o senhor é digno e feio. Aqui você é belo e animalesco. Interessante esse sistema. Lembre-se que eu não confessei nada. Boa tarde. Está gelado? Está sim, madame. Geladíssimo, como sempre. Isto é, geladíssimo, como sempre deve ser servido champanhe. Como ele é inteligente.
Como é o seu nome? Carlos. Pois então, Carlos, o que você traz aí nesse pratinho? São os doces. Salgadinhos? Salgadinhos? Mas o doutor é... Doutor? Mas quem é o doutor? Ah! Eu não encomendei coisa nenhuma. Aliás, quem é o senhor? Hã? Eu? É verdade. O doutor não encomendou coisa nenhuma. Então por que trouxe tudo isto? É uma gentileza da nossa firma. Uma nova campanha de propaganda tipo americana. Que propaganda dispendiosa. É, na base do dólar, madame. Na base do dólar. Meio esquisita, mas de bons resultados. Madame, sempre à sua disposição. Tudo ok? Você não vai abrir a champanhe, doutor? Não abro coisa nenhuma. Não mandei buscar. Não faz mal. Vamos comemorar essa grande noite. Grande noite? O quê? O que você está querendo insinuar? Não estou insinuando, querido. Estou fazendo um convite. Gardênia, quando é que você aprendeu a ser tão... tão... mal faz a legítima mulher confessar ao legítimo marido o legítimo prazer de estar em sua companhia, mesmo que o lugar não seja legítimo. É tão excitante. Gardênia, e seu? Gardênia. Gardênia. Precisava fazer isso comigo, Izeu. Gardênia, lá em casa era tudo tão difícil. É verdade! Gardênia, telefone! Fernandinho. Não implica com a sua irmã, meu filho. Olha aí, essa camisa está sem botão. Francamente, Gardênia, esse teu marido... Essa hora de chegar, viu? Eita, casa bagunçada. Eu não compreendo como você atura uma situação dessas. O que a senhora quer que eu faça, mamãe? Todas as luzes acesas. Vocês pensam que eu sou dono da Light, é? No meu tempo, Gardênia, no meu tempo. Maria! Olha esse gás, Maria! Fernandinho, quantas vezes eu já disse para você não fazer pipi aqui em cima da tábua? A comida a cada dia está pior. Também com o dinheiro que você me dá. Deixa de passear de mãos dadas e de mandar flores. Me deixa, Gardênia. Flores? Tô cansado. Bonitas flores. Você mudou muito, Izeu. Olha essa porta, Gardênia! É de comover até as lágrimas. Eu estou um pouco cansado de minha fortuna. Você não quer ajeitar o inventário dos meus? Para com esse barulho, Fernandinho! Manda me bater! Ai, meu Deus do céu! A gente não pode nem ver a televisão sem nada! Pare com esse barulho! Por que assusta a sua irmã? Esse menino, meu Deus. Olha o telefone! A gente não pode mais nem ficar sossegada nessa casa. Que coisa, meu Deus do céu! Mas... Tudo bem, mamãe? Minha filha, onde é que você está? Isso são horas de estar na rua. Daqui a pouco seu marido chega para jantar e você... Não chega não, mamãe. Nós nos encontramos na cidade e resolvemos jantar aqui para variar. Claudinha, tá bem? Está sim. Claudinha, pare com esse berreio. Sabe?
Não, não é nada. Na televisão, a novela. Marcha registrada. Os maridos pecam, sabe? Com um amigo do seu marido, Francisco Augusto. Mamãe, veja se a Claudinha comeu bem. Olha, o Fernandinho tem que tomar sopa sem gordura. É, por causa da alergia. Ah, tô falando das crianças. Alô? Que tatatá é esse, mamãe? Matar o marido infiel? O quê? Não, nada. É o chato do seu filho. Jantem sossegado. Não se preocupe. Eu tive 8 filhos, minha filha. 8 filhos. E nunca me apertei. Fernandinho! Obrigada, mamãe. Até logo. Um beijo pra senhora, dona Calu. Carlos, me diga uma coisa, você tem uns salgadinhos aí? Ah, é? É, doutor Izeu? O senhor está de molecagem comigo, é? Mas que molecagem, ainda estou aqui, preciso de uns salgadinhos. É natural, é natural. Ah, vê se me arranja uns ovos também. Uma dúzia mexidos, esse sabe, daquele jeito, bem. Bem mexidos. Alô, Carlos, é daqui do apartamento, doutor Izeu. Não, madame, o doutor Izeu não me encomendou nada. Encomendou sim, que eu ouvi. Não, não é isso. Olha, traga outra garrafa de champanhe. Essa é da propaganda americana. Geladíssima. Como sempre. Você sabe. Daquelas. Na entrada da última curva. O quê? Lá? O pneu tá um pouco liso. Olha aqui, o papo tá muito bom, mas eu vou dar uma telefonada. Camada, hein, liga. Gardênia, você já chegou? Olha aqui, não vai dar pra gente se encontrar agora. Só depois. Vamos lá. Os testes começaram agora. Espere aí, ó. Começaram só agora. Meus melhores beijos. O quê? Não, não, espere por mim. Volte depois. Não vou me cansar, juro. Tchau. Você aqui? Eu não pedi nada. Foi madame que encomendou pelo telefone. Doutor, ela é fabulosa. Que é isso, rapaz? Uma coisa que eu sempre falo no gosto, doutor, para arranjar material. Mas com essa, tem classe. Mas deve ser de lascar, hein? A respeito, viu? Sim, senhor. Mas o doutor me dá licença dizer uma coisa. Que é? Eu não tenho nada com isso. Mas para mim, o senhor está gamado por essa mulher. Como é que você sabe? Então eu não vejo o doutor passar pela esquina do café. E quando não vejo, vem me contar. Esta já está durando um tempão. O doutor está muito manjado aqui pelas redondezas. Madame também. Olha aqui, você é um chato. Fica aqui conversando, mas depois dar de cara com ela e dizer que ela é manjada. Vai, vai andando. O quê? Você aqui? Desculpe, mas quem devia se espantar era eu. De acordo com o nosso trato, estou dentro do meu horário. Mas, Francisco Augusto, eu li nos jornais que você tinha embarcado para o Rio para gravar a novela. Ora, manobra de despistamento. Olha, meu caro, hoje você não vai executar nenhuma manobra aqui dentro. Seja cavalheiro.
Agora já estou comprometido e não posso mais avisar. Além do mais, o telefone está quebrado. Senhor, dá licença. Talvez eu possa levar um recado. Até seria uma honra, um cliente tão famoso. E se me contar como termina a novela, terá um desconto especial. Mas quem é o senhor? Ah, aqui está o cartão da nossa firma. Outra vez que o senhor vier aqui e precisar de um lanchezinho servido à francesa, uma garrafinha de champanhe, é só telefonar e chamar o Carlos. Ah, obrigado. Muito obrigado. Vocês, hein? Pronto. E agora o que eu faço com vocês dois aqui dentro? Pois bem. Eu saio. Em nome da nossa amizade. Não! Espere aí. Antes de você sair, você vai ficar com a cara virada contra a parede. Mas por quê? Porque você a conhece e ela conhece você também. Vocês não podem se ver. Antes de você sair, você vai de costas e olhos fechados. Não se incomode. Eu faço paredinha, como naquela cena da novela. Que parede, coisa nenhuma. Isso, o Carlos faz paredinha. E como é que eu faço para sair depois? Carlos guia você. Eu? Cuidado, hein, vou abrir. Tá. Ué, será que me enganei de porta? Marilyn. Francisco Augusto, o que é isso? Marilyn, ah, então você é disso? Mas disso o quê? Um programa desses eu não topo. E todo romântico na televisão, seu tarado. Mas eu... Não se aproxime que eu grito, eu faço um escândalo. Mas que programa, coisa nenhuma. Foi apenas um engano de horário. Mas quem é esse cara aí? Olha aqui, minha filha, não há tempo para explicações. E todo mundo fora daqui. Você bem que podia ser um pouco mais camarada, hein? Já que a minha pequena já chegou e a sua não. O que? Você ficou louco? Daqui a pouco ela chega e não quero encrencas. Ela quem eu conheço é também da televisão? Não conhece. E você? Eu conheço? Também não. Mas gostaria de conhecer. Outro dia, outro dia. Agora todo mundo fora. Vamos, eu arranjo para vocês um outro local aqui por perto. Nossa organização... Atende o telefone. A gente bem que podia... Não, minha filha. Você é cliente dele. Doutor Izeu, é o doutor Gaudêncio. Diz que está na hora dele, se ele pode vir. Diga ao Gaudêncio que tem gente até pendurada no teto. Ele é que é meu cliente. Com você seria outra coisa. A garota é pra frente, Izeu. Vamos aproveitar. Pra fora. Mas olha aí o que a gente vai perder. Fora! Quadrado. Vamos para o lugar. E você também, para fora! Quadrado! Gardênia, você ainda está em casa? Não dá para vir, por quê? Seu, o menino está gripado. Ah, vai ver, isso não é nada. Vai ver que ele deu um espirrozinho. Não, Izeu. Mas, meu bem, você sabe que eu não posso passar sem você. Acabo de cancelar um compromisso importante por sua causa. Vem logo que ainda dá para jantar em casa. Você promete? Prometo, meu bem. Mas vem depressa, hein? Levanta, cara, tá na hora do batente. Cansado? Sim, tô. Olha, Zeu, eu não tenho nada com a tua vida. Mas acho que esse caso da Marcinha, é assim que ela se chama, não está dando certo. Você vive com sono. Isso aqui é muito perigoso. Se você dorme na direção, eu me dano também. A menos que você me deixe ser copiloto dela também. Que Marcinha você está falando? Aquela do dia em que começamos os testes do motor. Ah, sei, bom, e daí? E tem mais, velho. Agora, sério. Você está cheio de dívidas que até eu já estou no pendura de tanto te emprestar dinheiro. Sem contar que Gardênia pode descobrir. E aí, babau.
Não, descobre não. Como não descobre? Mulher só não descobre o que não quer. Parecem ter faro de cão de caça. E sabe o que ela faz se descobrir? O que é que ela faz? Arranja um amante. Já arranjou, velho. Já arranjou. Você tem razão. Acabo com isso hoje mesmo. O quê? Sentindo bem? Claro que não. Há 3 meses me sinto dividido em 2. E um tem ciúme do outro. E você também. Em casa é de um jeito e aqui muda completamente. Muda não. Aqui você mostra o que realmente é. Só teu amante te conhece. Meu amante? Sei de tudo, sou manjada. Como riram de mim, como me humilharam. Ah, você está ficando louco, Izeu? Estou sim. Desde o dia em que comecei a suspeitar que você me traía comigo mesmo. Ha! Mas hoje cheguei antes dele. Quem está aqui é seu marido e não seu amante. Se lhe aparecer, eu o mato. Izeu! Agora chega de brincar. Vem pra cá, filhinho. Quem te ensinou a dizer filhinho? E precisa aprender? Claro que não. Quando se tem dentro de si o germe da depravação. Mãe desnaturada! Quem é que insiste para eu vir aqui mesmo com os filhos doentes? Por que não vamos beber e esquecer? Viver depressa, gozar! Vou chamar o Carlos. Champanhe geladíssimo. Não, Zil, eu não quero beber. Eu quero ir embora. Mas por quê? Só porque aquele chato do seu marido te importunou com ciúmes infundados? Querido, eu acho que você está ficando meio psico. Hoje em dia todo mundo anda meio psico. Eu sou é... Você é um sem-vergonha muito grande. Modos, querida. Modos, querida. Modos devia ter o senhor antes de me trazer para este apartamento. Ah, não. Você veio porque quis. Até chave falsa a senhora tem. A falta de vergonha estava no apartamento. Não estava na chave. Eu sempre quis respeitar o meu lar. Tem razão, querido. Só que há semanas você não me dá dinheiro para pagar as contas. Por falar em contas, a senhora sabe quanto está me custando? Eu vou entregar esse apartamento aos outros concessionários. Ah. Izeu. Logo agora que eu estava tão acostumada. A senhora sabe que quase não saio mais daqui? E que quase estou perdendo meu emprego? A senhora sabe que estou apaixonado pela senhora? A casa só não bastava? O senhor sabe que é sempre o mesmo. Tanto aqui como em casa. Se pensa que eu ficava emocionada pelo ambiente, está muito enganado. O senhor tem 2 personalidades. A serviço de uma só burrice. Mas agora há pouco você disse que gostava daqui. Como é que posso saber se não está mentindo? Essa dúvida você terá para o resto da vida. Jamais você saberá se eu representei ou vivi. Se realmente eu gostei, ou se fingi gostar para prender você. Gardênia. Não abra! Esse não é o toque combinado entre os concessionários. Quem será? Meu bem, que escândalo. Até a gente provar que não é elefante. O pior é justamente o contrário, provar que somos elefantes. Coragem, meu bem. Se for a polícia? Isso é uma esculhambação. Mas Francisco, o que
quê? Você também? Quero uma gasolina só pra você. Francamente, Zeu, ninguém mais respeita o horário aqui? Com muita gente eu não gosto. E naquela espelunca não vou nunca mais. Ou é aqui ou eu... Ah, é um coquetel. Por que não avisar? Com licença. E... Carlos, abra champanhe. Gardênia. Meus amigos, a sociedade está desfeita. O feitiço virou contra o feiticeiro. Acabo de flagrar minha esposa com um amante aqui. Gardênia, minha esposa. Sua esposa? Mas, doutor, cadê? Cadê o amante? Com licença, cavaleiro. Para a madame. Outra aí. E para o senhor. Meus senhores. Alô. É a Silvia, Vivinha. A mulher do Francisco Augusto. Quem? Você lembra? Estivemos juntas em casa da Gardênia. Eu preciso tanto falar com você. Estou tão atormentada. Imagine que meu marido tem uma garçonnière. Não é o cúmulo? Uma garçonnière? Mas que horror! Mas é claro que nós vamos almoçar. Tá, tá. Quem era? Cachorro! Sem vergonha! Era só mulher no telefone. Então não bastava eu, não. Precisava ter uma garçonnière. Precisava! Cachorro! Sem vergonha! Você me paga! Você me paga!